Alô, alô. Tem som? Ok? Tem som? Vamos lá, por favor. Rodrigo, faz de novo a pergunta, por favor. Caiçara, bem-vindo ao Santos, Rodrigo Matuguesa Esportiva. O quanto que sua família é santista, você é santista, o quanto que voltar para o Brasil, jogar no Santos, está te motivando a vestir essa camisa? Qual o significado de vestir a camisa do Santos? E o quanto que a fase ruim do Santos hoje em dia te motiva a querer ajudar o elenco a sair dessa fase, a jogar e tentar livrar o Santos do rebaixamento? Obrigado. Bom, boa tarde a todos novamente. Primeiramente, queria dizer que eu estou muito feliz. Dá até vontade de chorar hoje aqui, porque eu vivi minha vida inteira fora do Brasil e vestir essa camisa significa muito para mim, para minha mãe, para o meu pai, para meus irmãos. Tenho certeza que está todo mundo feliz hoje. E queria agradecer o torcedor santista pela recepção calorosa que me deram aí. Estão me recebendo muito bem. E eu sei o que significa esse momento para o Santos e eu espero contribuir muito dentro de campo. Vou me doar ao máximo. Eu sei que tem muita gente cobrando aí sobre eu ter ficado um período parado, mas eu trabalhei todo esse período aí e me sinto preparado para esse momento. Espero poder contribuir dentro de campo e dar resultado aí para a torcida, para o time, tirar o time dessa situação no mais rápido possível. E, terminando essa pergunta, o Diego, desde quando chegou aqui no Santos, tem feito um trabalho incrível aí, já foi mostrado dentro de campo contra o Grêmio, agora também contra o Atlético Mineiro. O primeiro tempo foi um grande primeiro tempo da equipe e tenho certeza que o time está numa crescente muito grande e vai sair dessa situação o mais rápido possível. Júnior, bem-vindo ao Santos. Bruno Gutierrez, do GEC. Júnior, queria saber de você como foram esses 7 meses, né, entre a saída do Istambul até o acerto com o Santos. A gente viu até nas redes sociais que você estava fazendo um trabalho ali até com ciclismo, tudo. Queria saber um pouco disso. Cara, eu tive uma cirurgia, uma microcirurgia no meu tendão que eu necessitava fazer. Eu vinha sofrendo com dor, jogando com dor, não estava conseguindo entregar o meu melhor e eu decidi parar. Conversei com um clube lá, o Istambul Başakşehir, e optei em fazer a cirurgia. Infelizmente fiquei um tempo longo aí, parado, mas sempre me preparando. Nunca deixei de trabalhar, sempre trabalhei para estar pronto para esse momento. Eu sabia que Deus ia me honrar e está me honrando hoje aqui. E espero estar no meu melhor nível do futebol e poder contribuir aí à expectativa do torcedor. Júnior, aqui, boa tarde. Wagner, boa tarde. Frederico, tudo bem? Júnior, você tem uma experiência, né, já internacional, jogou em Portugal, jogou na Bulgária, jogou na Alemanha, jogou na Turquia, defendeu clubes aqui no Brasil, né? Estava naquele jogo que eliminou o Santos na Copa do Brasil pelo CSA. Eu queria que você explicasse melhor o motivo dessa emoção toda. Era um sonho antigo seu vestir a camisa do Santos por conta da família, ser santista? É o grande desafio da sua carreira? É a camisa que você vai vestir com mais prazer? Explica melhor essa emoção que você demonstrou aqui no começo da entrevista. É um pouco de tudo, né, cara? É um clube que eu sempre sonhei em jogar. Eu sou daqui, cresci aqui. Meus parentes todos são daqui. Cara, e vestir essa camisa significa muito. Eu acho que não só para mim, para qualquer um jogador. Eu acho que o jogador que veste essa camisa tem que se sentir emocionado, sim, porque é uma camisa muito pesada, muito grande. E, cara, eu só tenho que trabalhar muito e tentar dar resultado dentro de campo, porque o torcedor não merece. Tá passando esse momento, tá passando. E tenho certeza que eu estou bem preparado para esse momento e vou ajudar muito. Só estou aqui para ajudar e não para atrapalhar. E é isso, cara. É um pouquinho de cada coisa. Júnior, aqui do seu lado direito, boa tarde. Tá. Felipe Camargo, de Olho no Peixe, Rádio 105 FM. Seja bem-vindo. Obrigado. É, havia uma expectativa, né, de que você pudesse até viajar agora nesse último final de semana para enfrentar o Atlético. Isso não aconteceu, né? Queria que você falasse como você está fisicamente, se você já está participando normalmente das atividades com o restante do elenco, se existe a chance, se você já tem informação que você vai a Belo Horizonte para enfrentar o América, se é possível o torcedor já ter você ali entre uma das opções do Diego Aguirre. É, boa tarde. Sim, eu poderia ter viajado, sim, porque independente de ter treinado só uma semana, eu me senti muito bem fisicamente, não tive nenhum tipo de problema. Acredito que a comissão, o staff tá feliz com o meu rendimento dentro de campo, dentro dos treinamentos. Mas quando se tem um treinador inteligente, é dessa forma que tem que se trabalhar. Não, não adianta, né, o jogador chegar, treinar uma semana e já querer que ele vá para o jogo. E acaba atrapalhando o rendimento do jogador, o jogador não se apresenta no seu melhor nível. E o Diego foi inteligente nesse quesito, ele me segurou essa semana. Eu estava empolgadaço para ir. Me sinto pronto para qualquer partida já, até porque eu não parei em nenhum momento de trabalhar desde que foi liberado para voltar a trabalhar fisicamente. E espero poder estar em campo esse fim de semana. Se Diego permitir que eu viaje, estarei pronto para isso. Boa tarde, Júnior. Clara Saraiva, Massa FM, programa Na Geral. Foi muito falado sobre o período de lesão, você ficou muito tempo sem jogar, mas continuou treinando. Você estava, inclusive, fazendo um trabalho na Portuguesa Santista para voltar 100%. Sim. O Santos já tinha te especulado há bastante tempo, mas a sua chegada só foi agora. Queria que você comentasse isso, se foi pela lesão ou se foi por uma falta de interesse no primeiro momento, e também o quão pronto você está para assumir a lateral direita do Santos, que é um problema de algumas temporadas já. Sim, eu tive trabalhando aí com o pessoal da Atlético Force, na Portuguesa Santista também, que abriu as portas para mim. Agradeço a Portuguesa Santista por ter abrido as portas para mim. Foi muito importante ter usado o campo, né, fazer trabalho com bola para estar bem nesse momento. Se não tivesse feito isso, não estaria bem o quanto estou me sentindo bem para estar ajudando o Santos. E eu acho que quem pode dizer isso mais é a comissão técnica, se eu estou bem fisicamente ou não. Eu acredito que dentro daquilo que eu sempre joguei e trabalhei fisicamente, eu me sinto muito bem fisicamente e preparado para esse momento que é de tamanha importância para o Santos, para o torcedor santista e para mim também. É um momento assim muito especial na minha carreira de estar aqui no Santos e espero só contribuir dentro de campo. Boa tarde, Júnior Caiçara, Giovanni Afonso do Varanda Futebol Debate, seja muito bem-vindo ao Santos. Júnior, eu queria falar sobre suas características de jogo. Você se caracteriza mais como um lateral ofensivo ou um lateral ofensivo? E quais, ofensivo ou defensivo, e quais características você acha que do seu jogo mais vão agregar ao elenco do Santos? Muito obrigado. Cara, eu me coloco como um lateral mais ofensivo, mas o futebol de hoje exige muito que o lateral ataca bem e defenda melhor ainda. Então, eu, durante anos aí que venho jogando, eu venho me evoluindo no meu nível de futebol, não só em atacar, e melhorando na defesa também. E acho que eu tenho mostrado isso durante minha carreira. Espero atacar tão bem e defender melhor ainda para ajudar o Santos nesse momento. Júnior, boa tarde, muito sucesso para ti no Santos. Obrigado. Eu queria entender se o único motivo para você ter ficado parado todos esses 6 meses depois da saída do Başakşehir foi único e exclusivamente pela parte física para você se recuperar dessa lesão no tendão de Aquiles, né? E em relação ao seu futebol, a bola mesmo, quem que era o Júnior antes desse problema físico e como é o Júnior agora? Você se enxerga com alguma diferença a partir de agora depois dessa lesão? Obrigado. Boa tarde. Não, desde quando eu voltei a treinar agora com bola, eu me sinto o mesmo Júnior de sempre, né? Até me surpreendeu um pouco. Eu achei que, né, ia perder velocidade, ia perder mobilidade, sabe, os momentos de jogo. Mas eu voltei a treinar e estou me sentindo tão bem quanto antes eu fui o Júnior Caiçara. Falando isso, cara, eu preciso mostrar dentro de campo. Não tenho como vir aqui na coletiva falar para vocês e não mostrar dentro de campo. Só vou poder te dar essa resposta dentro de campo quando realmente estiver jogando. Espero estar no meu melhor nível do futebol e representar bem essa camisa. Fala, Júnior. Boa tarde. Felipe Cardoso, Esporte por Esporte. Cara, seu nome é falado aqui nos corredores da Vila Belmiro, na imprensa santista também, já desde 2022, né? O Júnior Caiçara está na cidade, será que vai acertar com o Santos? Eu queria saber, claro, você já falou da parte física e tudo mais, mas por que que essa contratação não aconteceu antes, né? É o que acho que a maioria do torcedor pergunta. Desculpa, até esqueci, eu estava lembrando que eu não respondi a pergunta dela. Na verdade, cara, eu não trabalho dentro do Santos, né? Eu sempre quis estar aqui, eu sempre quis esse momento na minha carreira. É a cereja no bolo da minha carreira, jogar no Santos Futebol Clube, na camisa tão pesada, onde grandes jogadores passou por aqui. Eu acredito que treinadores que estavam aqui não achou que meu futebol não se adequava ao estilo de jogo dele, o diretor que estava aqui na altura também achou que não se adequava, mas que eu queria estar aqui antes, eu queria. Infelizmente não aconteceu e não posso controlar isso. Hoje estou e feliz demais e quero contribuir para isso. Júnior, boa tarde, bem-vindo ao Santos. Eduardo Jardim, do Diário do Peixe. Cara, você era titular absoluto lá no Istambul, né? E depois da lesão você acabou tendo menos tempo de jogo, né? Queria que você explicasse se foi mais por questão física ou por opção técnica mesmo do treinador, enfim. Não, na verdade, a primeira lesão... O campeonato estava rolando, né? E eu acabei ficando um período fora. Quando eu voltei, era o final da competição. Acabei ficando no banco e voltei, trabalhei. A pré-temporada, fiz uma boa pré-temporada antes de começar a nova temporada. Comecei jogando bem, mas acabei sentindo outro desconforto do outro lado, que foi onde acabou me bloqueando de jogar o meu melhor futebol. E acabei que revezando, jogava um, o outro jogava outra partida, e isso acabou de me impediu de jogar o 100% que eu vinha jogando sempre. Então acredito que tenha sido isso. Mas hoje, graças a Deus, não sinto nada, estou trabalhando forte aí diariamente, e sem dores, sem nada, e espero entregar o melhor de mim dentro de campo. Júnior, aqui em cima, Vinícius Figo, do Baixada Esporte. Quando falaram que você viria para o Santos, falaram que você ia fazer uma semana de testes, aqui testes físicos, testes com o grupo. Se isso realmente aconteceu, como que foi essa semana, essa primeira semana que você teve de treino, se teve esse teste ou não, e como você sentiu o grupo, porque você chega numa semana que o grupo estava embalado, depois da vitória contra o Grêmio, não foi para Belo Horizonte, mas sentiu toda essa atmosfera. Como que está o grupo e se realmente existiu essa semana de testes antes de você ser anunciado? Não, na verdade, o teste que o Santos falou era saber como que eu estaria fisicamente, se eu tinha algum problema no tendão, e realmente eu fiz várias ressonâncias magnéticas, né, que vocês sabem que precisa ser feito antes de assinar um contrato, e viram que realmente eu não tinha nenhum problema, que eu estou apto a jogar, e fiz trabalho na esteira também para saber minha potência cardíaca, e eu acho que acabei surpreendendo o pessoal da fisiologia do Santos, né, que me passaram boas informações que eu estaria muito bem fisicamente. E era questão agora de trabalhar em campo, ganhar tempo de bola, né? Voltar a fazer o que eu sempre fiz. Então, e o ambiente, assim, eu vejo que no olhar dos jogadores que a gente sabe da importância desse momento para o Santos, sair o quanto antes dessa zona que está, mas o grupo tá bem focado, tá trabalhando muito forte, o Diego Aguirre tá trabalhando muito com os jogadores, o trabalho está sendo intenso aí diariamente. E o pessoal Eu posso dizer hoje, né? Eu, como torcedor, estava de fora, falava, pô, mas esse Santos não está conseguindo, não está jogando bem, não tá rendendo fisicamente. Mas hoje eu posso dizer que eu estou dentro do clube, estou vendo diariamente o trabalho que está sendo feito, e o pessoal tá se dedicando ao máximo para poder tirar o Santos dessa situação no mais rápido possível. E eu tenho certeza que vai acontecer aí. Pessoal, antes de encerrar, queria que o Júnior levantasse para fazer mais umas fotos. Ficou 14 anos fora do Brasil, né? E agora a gente vai trazer aqui, né, torcedora símbolo dele, Dona Zana, e o Iago, né? Luca. Luca, vem cá. Luca, tá jogando já na base? Já. Aí. Vem cá. Sobe. Vai lá. A maior santista. Fazer uma foto. Vem cá, filho. Aí tá difícil saber qual é o maior, né? É. Fazer uma foto aí, pessoal. Aí depois a gente vai ali fora fazer uma foto, tá, pessoal? Uma imagem. Tá feliz, Rosana? Muito. E aí, Luca? Tá feliz? Tô bastante. Tá bom, pessoal? Podemos encerrar. Agradeço a todos. Obrigado. Vamos. Aqui, mãe. Vamos fazer aqui pra ele aqui. Alguém vai fazer foto aqui? Não podemos lá fora? Fechou aqui? Valeu, fechou aqui, Amaradei?